Deixe-me ver se eu entendi. Em vez de seguir para o templo de Apolo para falar com o oráculo, Fênix saiu correndo atrás de um estranho? Fênix, ótima pessoa que é. Quis ajudar o estranho misterioso, mas nunca perdeu de vista o fato de que estava cada vez mais perto do templo de Apolo e de uma solução para a maldição terrível que caíra sobre seu irmão e os outros soldados. Ah, que boa ideia! Também vou passar a usar a narrativa para encobrir meus erros. Zeus, ótima pessoa que é, convenceu sua primeira mulher a virar uma mosca e depois a devorou. O quê? Foi isso que aconteceu com Metis? Achei que ela tinha ido visitar a irmã na Babilônia. Ups. A marca de Ítaca. Odisseu. Para usar a força, é preciso mais do que ginga, pequenina. Vamos ver se você tem controle. Quem é você? Apareça logo!
dos alvos pareciam até fáceis de acertar, mas o terceiro exigiria o foco de um mestre arqueiro. Esqueça! Hoje as crianças brincam com conchas, jogam pedrinhas, ficam olhando a parede, são hiperativas. Disse o Deus que acha que uma semana já significa um relacionamento longo. Se mantiver essa mão firme, pequenina, talvez você sobreviva. Com a agilidade de Aquiles, a velocidade de Atalanta, a sagacidade de Odisseu e a força de Heracles, Fênix estava pronta para enfrentar tudo que o futuro lhe reservava. É isso? Ela vai ter que se virar só com isso? Boa sorte! Estou quase no oráculo. O desejo de salvar os companheiros e o irmão fortaleceu a determinação de Fênix. Fácil demais.